canal Futebol Alagoano para sempre, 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 sempre. A sua conexão com o passado. Em 30 segundos, você vai ver mais um vídeo aqui no nosso canal, sempre com relíquias em forma de vídeos, áudios e informações envolvendo o futebol alagoano. Nós aqui temos o apoio fundamental do SAPEFEAL, Sindicato dos Atletas Profissionais de Futebol do Estado de Alagoas, que apoia o resgate da memória e da história do futebol alagoano. SAPEFEAL, presidente Jorge Bossato. Rádio Memória. Momentos históricos e inesquecíveis do Rádio Esportivo Alagoano. Rádio Memória. A memória do futebol, eternizada nas ondas do rádio. Rádio Memória. Rádio Memória. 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 Arquivos sonoros de Walter Luiz. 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 Consciente, sabendo que amanhã nós com certeza seremos classificados para outra fase. Já dizia o grande filósofo que o pior martírio do homem é a lamentação da derrota. E trabalhar no CRB é cultura. Onde eu ia aprender isso? Só com você. Rádio Memória. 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 Arquivos sonoros de Walter Luiz. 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 Esse foi mais um vídeo do nosso canal Futebol Alagoano para Sempre. Inscreva-se e conheça mais sobre a história do futebol alagoano. Aqui só tem raridades em vídeos, áudios e históricas informações. Imagens de jogos do passado, raros áudios do Rádio Esportivo de Alagoas, estatísticas e números inéditos sobre a história do futebol alagoano, seus clubes, competições e seus personagens. Ajude-nos a fazer um canal cada vez mais forte. Inscreva-se, deixe sempre o seu like, comente, divulgue nossos vídeos com amigos e colocando em grupos de torcedores para que todos possam ver também essas relíquias em vídeos, áudios e informações sobre o futebol alagoano. Canal Futebol Alagoano para Sempre. A sua conexão com o passado do futebol de Alagoas. Fita de vídeo é coisa do passado, mas até hoje muita gente ainda tem em casa essas antigas fitas VHS com inesquecíveis momentos da família. Um casamento, um batizado, aniversários, uma formatura do ABC, o parto de um bebê, uma primeira comunhão e outras imagens com marcantes cenas da família. Não deixe se perder estes raros momentos da sua vida. Digitalizamos as imagens das suas velhas fitas de vídeo. Passamos estas imagens VHS para um DVD e também para o formato MP4, colocando o arquivo em um pendrive. Conectando o pendrive em uma TV com a entrada USB, você assiste as antigas imagens de suas fitas VHS. Contato pelo Zap 988528890.